o número 20. Vamos contar o número 20? Uma abelha, duas abelhas, três abelhas, quatro abelhas, cinco abelhas, seis abelhas, sete abelhas, oito abelhas, nove abelhas, 10 abelhas, 11 abelhas, 12 abelhas, 13 abelhas, 14 abelhas, 15 abelhas, 16 abelhas, 17 abelhas, 18 abelhas, 19 abelhas e 20 abelhas. Vamos contornar o número 20?